Matheus aqui, gamer sem regras. Pessoal, ontem foi adicionado mais um jogo aí na retrocompatibilidade do Retrobox One. É ele, Dante's Inferno, né? Esse jogo aí que, vamos ser sinceros, né, cara? É bem meia boca, né? Não, não é um completo jogo ruim, assim, mas também tá longe de ser um jogo bom, né? Pelo menos não bom ao ponto de que os nossos amigos caixistas estão tentando fazer ele parecer, né? Porque é incrível, velho. A situação realmente chega a beirar, assim, o limite do patético, velho. Você vê caras falando mal, né? Tentando denegrir God of War, esse God of War novo, né? Mas são os mesmos caras que estão hypando Rise, Son of Rome e Dante's Inferno. É isso que eu fico puto na minha cara. Cara, brincadeira, né, velho? E entre esses caras, está ele, a MX Gameplays. Nossa! Já chegou o disco voador! Meus amigos, ele está hypando esse jogo, acreditem se quiserem. Aliás, vocês nem precisam que quiserem, né, velho? Porque veja aqui você mesmo com seus olhos, né? Como vocês podem ver, ele fez um vídeo aqui, né? A espera acabou! Dante's Inferno chegou ao Xbox One! Uau! Aleluia! Nossa, que grande fato, né, cara? Inclusive ele fez uma cara ali que eu preferi tapar, mas eu vou mostrar pra vocês mais ou menos como é que é. Oh! Tipo assim, velho, como se... Nossa, Dante's Inferno, cara, agora acabou a geração, cara. Na moral, fechou esse canal aqui, velho. Dante's Inferno chegou na reta. Fala sério, velho. E ele tá hypando aí, né, dessas maneiras ridículas. E eles me mostraram isso aqui também, velho, que ele postou no Twitter. Isso aqui é umas horas depois, né? Ele fala que aquele dia que a geração passada massacra a atual. E o que que ele coloca ali? Uma foto do Dante's Inferno e uma foto do Splinter Cell Conviction, né? Se vocês não perceberam o que esse cara tá tentando fazer, é o seguinte, né? Ele coloca ali dois jogos, um que entrou na retro e o outro que eles estão dando na Gold. Porque o negócio desses caras frustrados, igual esse MX, é o seguinte, né? Eles querem, de toda forma, levantar o Xbox num pedestal, velho. Tudo que o Xbox faz é perfeito, tudo que o Xbox faz é maravilhoso, lindo, é o que nós queríamos. Ah! Chegou não sei o que no Xbox! Ah! Essas caras, né, velho, olha, na moral, velho, chega a dar ânsia de vômito, velho. Ver o que esses caras fazem, velho. Frustração, incoerência total, né, velho? Mas tudo bem. Não tem problema, velho. Porque eu fiquei pensando assim, cara, então ele tá hypando Dante's Inferno, né? Legal, é um jogo super velho, né? Um jogo de 2010, se não me engano, já tá fazendo aí quase uma década, né? Então, provavelmente, ele deve ter jogado esse jogo, ele deve gostar muito, né? Deve estar com saudade, sei lá, de jogar ele, né? Vamos dar uma olhadinha na gamer tag do senhor Fraude Gameplays aqui, velho, pra gente ver se ele jogou, pra gente ver se ele joga o que ele tá hypando, galera. E eu acho que você já imagina onde que a gente vai chegar, né? Como vocês podem ver, cara, essa é a gamer tag dele comparada com a minha, né? Esse Dante's Inferno aqui, velho, olha ali, ó. Eu tenho mais oportunidade que ele, velho. Isso porque eu nem corro atrás de conquista, não sei o quê. Eu joguei esse jogo do lançamento, velho, há trocentos anos atrás, velho. Mas não tem problema. Ah, Matheus, você tem mais oportunidade que ele. O que que isso quer dizer? Não quer dizer nada, né? Não quer dizer tanta coisa, digamos assim. O que eu vou mostrar pra vocês agora é que é o interessante, né? Como vocês podem ver, meus amigos, essa aqui é a última conquista do jogo, né? Quando você mata Lúcifer lá, que é o chefão final e tal. A minha não tem nem data ali, porque eu joguei lá no 360 no lançamento e tal. Mas a dele tem, velho, porque adivinha quando que ele zerou Dante's Inferno, velho? Ano passado! Puta que eu pariu! Vocês podem ver ali, desbloqueado em 12/2/2017, ou seja... Ano passado, quando a gente tava jogando Horizon Zero Dawn, Nioh, né, ambos que saíram em fevereiro, o que que o nosso amigo tava jogando? Dante's Inferno, velho. Ele foi jogar esse jogo que ele tá tanto hypando, ele foi zerar ele só ano passado, cara. Isso porque ele adora o jogo, né, ele tá hypando, e só foi jogar ano passado, velho. O jogo saiu em 2010, meus amigos. É mole, velho, é brincadeira. Mas não basta só isso, velho. Aí eu fui dar uma olhadinha também no Splinter Cell. Vamos dar uma olhada no Splinter Cell aqui, né? Ele também tá hypando lá. Como vocês podem ver, Splinter Cell é ainda pior, velho. Porque esse Splinter Cell eu zerei ele umas 4 vezes, sei lá, velho. E joguei umas missãozinhas co-op ali com os meus amigos, se não me falha a memória. Que também foi outro jogo que eu joguei no lançamento lá no Xbox 360. Mas ele não jogou quase nada, velho. Aliás, ele não jogou praticamente nada. Como vocês podem ver, ele fez apenas 4% desse jogo que ele tá falando, que massacrou a atual geração, velho. Massacrou tanto que você nem jogou, seu palhaço. Isso aqui, velho. Olha isso aqui agora. Olha as conquistas que ele fez, velho, nesses 4%. Ele fez upgrade de uma arma ali, né, de 3 armas, ou 3 upgrades numa arma. É uma conquista ali que tem.
E ele fez uma outra secreta ali, eu não sei o que que é, tá? Não deve ser nada de muito importante. E uma outra ali que é aquela quality time, que é fazer uma missão em co-op com seus amigos. Só, as três conquistas que o nosso amigo fez, né? Mas ele não tem tempo pra jogar, ele não jogou esses jogos aqui aparentemente, mas ele tem tempo pra ficar fazendo montagenzinha tendenciosa e depois pagando de isentão True Gamer, né? Entendeu? Então isso aí é putaria, rapaz. Tem que acabar com esses vagabundos, hã? Porque eu até não ligaria nada, galera, se ele tivesse falado assim, pô, é aquele dia, né, que os jogos da geração passada estão salvando a geração atual do Xbox, porque é isso que tá acontecendo, velho. É, como eu falei, eu nem acho esses dois jogos aqui em questão, né, que a gente tá debatendo, muita grande coisa. Mas pelo menos é claro que são melhores que os jogos atuais, aí eu prefiro jogar Splinter Cell Conviction do que jogar Cradle of Decay, por exemplo. Entendeu? Então se ele tivesse falado isso, até tudo bem, velho. Mas você vê aqui a tendenciosidade, né? Esses jogos são os melhores, tá massacrando a geração atual, né? Pra, lógico, levantar o moral do Xbox, né? Mas a realidade é que são jogos que ele nem jogou, velho. Ele tá cagando. É que nem o Drake fala, velho. Esses caras fingem que gostam do Xbox. Eles fingem que ligam pra esse monte de porcaria que o Xbox faz. Eles fingem que estão contentes com essas coisas. Mas a hora que você vai procurar, você vê a realidade, velho. Realidade. O cara nem jogou, tá cagando. Foi zerado antes desse inferno ano passado aí, velho. Ah, eu tô com saudade, relembrar o que você jogou no passado, cara. Pô, sério? E esses interesses você nem jogou? Mano, tô louco, tô ficando louco. Não, é, Matheus tá errado. Vocês estão vendo, cara, esses caras são uns fraudes, velho. Como é que pode, mano? Na moral. Mas enfim, galera, deixa aí nos comentários o que vocês pensam a respeito disso, né? Se você gostou, deixa o like aí, compartilha, se inscreve. Se você não gostou, você deixa o dislike, deixa o choro aí e vai jogar esses dois museus aqui, velho. Lá no Museu Box, lá, vai fazer igual ele lá, ficar hypando e não jogar. Não, não faça isso, velho. Pelo menos se você hypa, então jogue, cara. Não faça igual o nosso amigo aí, né? Porque depois leva a expose e fica aí chorando na internet, né? É nóis, galera. Falou, até o próximo vídeo e fui. Não gostou? Foda-se, cara! See you next time.